Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. O Senhor esteja convosco. Caros peregrinos, neste lugar que a Virgem Maria pediu repetidamente aos pastorinhos que rezassem o terço todos os dias, vamos também nós responder ao seu pedido, contemplando hoje os mistérios luminosos. Procuremos viver intensamente este momento de oração. Inscreveram-se nesta peregrinação grupos de Portugal, o Grupo Caminho com Maria, da Paróquia de Porto Salvo, Servitas de Nossa Senhora de Fátima, e o Grupo Amizade da Diocese do Porto. Inscreveram-se também um grupo da Alemanha, um grupo de Benim, dois grupos da China, um da Colômbia, um da Dinamarca, três da Espanha, um dos Estados Unidos, um da Filipinas, três de França, um da Irlanda, sete da Itália, da Polónia, quatro, do Reino Unido, três grupos. Acompanhamos Jesus, acolhendo a luz que nos dá a sua vida pública, desde o batismo até à última ceia e instituição da Eucaristia. O Verbo era a luz verdadeira que, ao vir ao mundo, a todo homem ilumina, diz-nos São João no início do Evangelho. Jesus, o Verbo de Deus, luz do mundo, ilumina-nos com a sua palavra, os seus gestos, a sua vida e presença no meio de nós. Maria, toda ela envolvida pela luz de Deus, envolve também os pastorinhos na luz de seu Filho. Recordemos as palavras de São Francisco Marto: gostei muito de ver Nosso Senhor, mas gostei mais de o ver naquela luz onde nós estávamos também. É deste gostar mais que nasce uma vida de contemplação e testemunho de santidade nos pequenos gestos do quotidiano. Os pastorinhos tornaram-se, por isso mesmo, candeias que iluminam a humanidade, pois o encontro com a luz de Deus transforma interiormente a vida de quem se deixa encontrar, e isso transparece na vida de cada dia. Neste ano, em que o tema deste santuário nos recorda que todos somos chamados ao encontro com o Senhor, e que esse encontro se concretiza de modo singular na oração, rezemos por todos os cristãos, para que possam renovar hoje mesmo o seu encontro pessoal com Jesus Cristo, ou pelo menos a tomar a decisão de se deixar encontrar por Ele, e sejam testemunhas da luz de Deus no mundo. Primeiro mistério: o batismo de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Então veio Jesus da Galileia ao Jordão ter com João para ser batizado por ele. João opunha-se, dizendo: eu é que tenho necessidade de ser batizado por ti e tu vens a mim? Jesus, porém, respondeu-lhe: deixa por agora. Convém que se cumpram assim toda a justiça. João então concordou. Uma vez batizado, Jesus saiu da água e eis que se rasgaram os céus, e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele. E uma voz, vinda do céu, dizia: este é o meu Filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. No momento do batismo de Jesus, os sinais falam da sua identidade. Verdadeiro Filho de Deus, que assume plenamente a nossa humanidade, ele é o Filho muito amado, revestido com a força do Espírito, que pela entrega de si mesmo nos vai inserir nessa mesma relação filial com Deus Pai. No alto da cruz, do seu peito aberto, brotará a água batismal que nos faz participantes da vida divina. Também nós, filhos de Deus pelo batismo, configurados com Cristo, somos chamados a viver nessa relação íntima com o Senhor, sabendo-nos de verdade filhos muito amados. Peçamos a Deus, por Maria, o dom de viver a nossa identidade de filhos, alicerçados no encontro verdadeiro com Ele. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. Dá-nos cada dia nos leis, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair sem tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Senhor,
Segundo mistério, a autorrevelação de Jesus nas bodas de Caná. A los tres días había una boda en Caná de Galilea y la madre de Jesús estaba allí. Jesús y sus discípulos estaban también invitados a la boda. Faltó el vino y la madre de Jesús le dice: «No tienen vino». Jesús les dice: «Mujer, ¿qué tengo yo que ver contigo? Todavía no ha llegado mi hora». Su madre dice a los sirvientes: «Haced lo que él os diga». Este fue el primero de los signos que Jesús realizó en Caná de Galilea. Así manifestó su gloria y sus discípulos creyeron en él. Nas bodas de Caná, é-nos dado a perceber o olhar atento da Mãe que compreende as necessidades da humanidade, que intercede por nós junto de seu Filho e constantemente nos recorda que o caminho que nos conduz à verdadeira vida é fazer o que Jesus nos disser. Aqui em Fátima, Maria continuou a pedir-nos esta escuta atenta da palavra de Jesus, a exortar-nos para vivermos na resposta ao chamamento que Ele nos faz para nos encontrarmos com Ele e não termos medo de nos entregarmos com confiança nas Suas mãos. Por Maria, pedimos a graça de estarmos atentos às necessidades e desafios do mundo de hoje, de os levarmos ao encontro com Jesus na oração e, com coragem, discernirmos e fazermos o que Ele nos pede. Rezemos com os irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, o anúncio do reino e o apelo à conversão. Dopo che Giovanni fu arrestato, Gesù andò nella Galilea, proclamando il Vangelo di Dio, e diceva: il tempo è compiuto e il regno di Dio è vicino. Convertitevi e credete nel Vangelo. Jesus vem ao encontro da humanidade para a fazer participar da vida abundante de Deus. As palavras e gestos de Jesus falam da misericórdia com que Deus se aproxima da fragilidade humana para a purificar, iluminar e fortalecer. As suas palavras desafiam-nos a deixarmos-nos envolver pelo amor de Deus e a acolher o seu reino. Os seus gestos revelam a beleza e bondade de Deus e a sua felicidade quando o pecador se converte. A presença de Jesus é fonte de esperança. O reino de Deus está próximo. O encontro com a luz de Deus, podermos ver-nos nessa luz, fez com que os pastorinhos percorressem um caminho de santidade. O testemunho da sua vida continua a desafiar-nos a procurarmos também nós o encontro com Jesus. Continua a dizer-nos que vale a pena viver um constante caminho de conversão pelo acolhimento da sua palavra, para sermos também nós peregrinos da esperança que procuram tornar cada vez mais presente o reino de Deus neste mundo. Acolhendo o chamamento ao encontro com Cristo, não tenhamos medo de percorrer o caminho da conversão permanente. Rezemos com os irmãos da língua italiana. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, a transfiguração de Jesus. After 6 days, Jesus took Peter, James and John, his brother, and led them up a high mountain by themselves. And he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as light. And behold, Moses and Elijah appeared to them, conversing with him. Then Peter said to Jesus in reply, "Lord, it is good that we are here. If you wish, I will make 3 tents here, one for you, one for Moses, and one for Elijah." While he was still speaking, behold, a bright cloud cast a shadow over them. Then from the cloud came a voice that said, "This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to him." No alto do monte, a luz que resplandece em Jesus transfigurado é manifestação da imensa beleza de Deus
que leva Pedro a afirmar: Senhor, é bom estarmos aqui, com o desejo de permanecer envolvido pela luz divina do encontro que ilumina a vida. Foi também nesta luz que os pastorinhos se viram envolvidos, como expressa o pequeno Francisco. Do que gostei mais foi de ver a Nosso Senhor naquela luz que Nossa Senhora nos meteu no peito. Gosto tanto de Deus. A experiência deste ver-se a si mesmos na luz de Deus tornou aquelas pequenas crianças em testemunhas admiráveis da grandeza do amor divino. Por Maria, pedimos a graça de aprendermos verdadeiramente a orar, de viver a oração como um tempo privilegiado de encontro com a luz de Deus, para que ela ilumine a nossa vida e possamos ser portadores da sua luz para aqueles que nos rodeiam. Rezamos com os irmãos de língua inglesa e alemã. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno.
Quinto mistério, a última ceia de Jesus e a instituição da Eucaristia. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: Pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Na última ceia, Jesus antecipa a oferta que faz de si mesmo por nós na cruz. O seu corpo entregue e o seu sangue derramado são dados em alimento aos discípulos e permanecem como alimento no sacramento da Eucaristia. A Igreja, reunida à volta do altar, celebra o memorial daquele que levou até ao fim o seu amor na oferta da sua vida na cruz. A Eucaristia é, por isso, o grande momento de encontro com o Senhor. A dimensão eucarística é central nos acontecimentos de Fátima e, por isso, se tornou também central na vida dos pastorinhos que procuravam a presença de Jesus escondido e o imitavam na sua entrega, oferecendo-se a si mesmos com os seus sacrifícios pela salvação da humanidade. Neste lugar, onde Nossa Senhora pediu que se fizesse uma capelinha, espaço de celebração da Igreja reunida à volta do altar da Eucaristia, peçamos a graça de viver cada Eucaristia como um verdadeiro, profundo e íntimo encontro com o Senhor, e que cada cristão se sinta chamado a celebrar a missa na alegria de se encontrar e estar com o Senhor. Rezemos com os irmãos de língua polaca e francesa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, je vous prie pour nous, pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen.
Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Orai comigo. Foi o primeiro convite do anjo aos pastorinhos. E, ajoelhando por terra, curvou a fronte até ao chão e ensinou-os a rezar. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço. Fátima, tem desde o primeiro momento este apelo à oração, o apelo ao encontro com o Senhor. Somos chamados ao encontro, de modo particular pela oração. No silêncio contemplativo, na humildade de quem entrega as suas preces e pedidos,
na confiança de quem se coloca nas mãos do Pai, no louvor pelos sinais da sua presença, no agradecimento pelos dons recebidos, no deixar ressoar a palavra que nos fala do amor de Deus, nos envolve com o manto de esperança, cada um de nós, neste momento, é convidado a fazer a sua oração pessoal. Preparemos-nos, sobretudo, para nos encontrarmos com Jesus Cristo na Eucaristia. Ele vem até nós, faz-se presente, fala-nos, acompanha-nos, conforta-nos, alimenta-nos e enriquece-nos. O que temos para lhe dizer, pedir ou agradecer? Vivamos em silêncio e oração este tempo.